direto, estamos aqui hoje. E viemos vingar mais um problema na Zona Sul da capital, eu não é? Meu amigo, aqui o negócio tá difícil, mas a gente... Nós somos os Vingadores! Aqui nessa cidade, a TV Antena 10! É isso aí, meu amigo, a gente tá no baile de funk, não, a gente tá no portal. Ô, Roberta, me diz aqui uma coisa, aqui é portal mesmo de quê? Da alegria. Epa, parou, parou, errou. É o quê? É o portal da tristeza, olha o buraco, ó. Realmente, o Capitão América não tá errado. Filho, vai lá. Mostra aí, filho. A situação do bairro aqui é muito complicado, muito difícil. A situação não tá nada boa para os moradores do portal, meu amigo, viu? Porque eu vou dizer mesmo, a situação aqui tá difícil. Olha, muita lama, muito buraco no local. Além disso, matagal e a falta de pavimentação. A gente sabe que a rua mais afetada é essa. Por quê? Aqui nem cadeirante passa. Um veículo tem dificuldade para passar, quanto mais... Claro, um cadeirante, não é verdade? Filho, olha só, pra você que tá em casa, a gente vai mostrar. Mostra aí, filho. Olha só, isso aqui, gente, ó, é arriscado dar dengue nas pessoas. O que que você tá vendo aí, homem de fé? Tem muita puru, é mesmo. Você quer comer um? Não, muito obrigado. Olha, o imenso matagal aqui também, gente, ó. Tá vendo aí, ó? A situação não é fácil e a gente mostra aqui pra você na tela da TV Antena 10. Os Vingadores aqui, meu amigo. Brincando, porque é o que estão fazendo com os moradores aqui do Portal da Alegria. Mas tá mais pro Portal da Tristeza. E a população é que mais sofre aqui no portal. O que nós queríamos era que essas ruas, que essa daqui que nós estamos mostrando, é a melhor que tem. Essa daqui é a melhor? Essa aqui é a melhor que tem. E a pior? É, vocês desçam aqui, lá onde está aquele carro, se vocês verem as duas ruas que tem, vocês vão ficar super admirados, porque não tem rua nem carro, lá não passa mais. Quando é no inverno que chove aqui, olha aquela mulher aí, entra a lama, tudo quanto aí. Aqui é uma, a gente tem de arrodear aqui, lá dá uma volta mais ou menos uns 1000 metros para chegar na casa da gente. Ali, ó. Okay. Nem o carro do lixo não passa aqui, ó. O carro do lixo é uma vergonha, Nós somos os Vingadores! E viemos vingar mais um problema na Zona Sul da capital, é ou não é? É isso aí! É com você, Beto!